maiores, mais fantástico dos últimos tempos. Vai ganhando o final da noite. 7 minutos. Vamos às medidas do relógio. 4 milímetros nós temos. 4 milímetros na largura, 20 centímetros. Muro de 8 pilares do modelo francês. Mágico, calendário completo. E lance livre. A oportunidade única. Tem lá em torno de 50 peças e você vai ter um mundo a ter um negócio desse. Muito grande. Aqui, calendário automático. E tem um relógio para você. Vai ganhar o mais. Esse é o mais. Exclusividade. Esse valor não é de venda. Isso é. Procurar uma peça dessa vai levar 6 meses para achar. Não ganhar. Aí encontrar uma das dessas que já não foram todas vendidas. Eu peço que tenha um pouquinho de paciência. Essa muito especial tem que melhorar o resto. 7,100 na parcela. Especial, relógio, maravilhoso, Frank Sinatra e ouro da hora. Relógio suíço, famosíssimo, a marca que tem aqui no Brasil, mas que tem uma consagração mundial, qualidade extra.